Se você gosta de livros de romance e fantasia com feéricos, aqueles seres mágicos com orelhas pontudas, com reinos, se você gostou da série A Seleção, isso mesmo, A Seleção, também de ACOTAR, Trono de Vidro, vem comigo nesse vídeo porque você provavelmente vai gostar de A Rainha Sol. Olá, eu sou o Edu, esse é o canal Look e esse vai ser um vídeo sem spoilers. Somente no final do vídeo, eu vou avisar antes, vai ter uma parte com spoilers leves. Então você pode assistir tranquilamente que eu vou avisar quando começarem os spoilers. A Rainha Sol então se passa num universo de fantasia, num continente chamado Ouranos. Esse continente tem alguns reinos e todos esses reinos são reinos feéricos. Os humanos convivem com os feéricos e a gente vai conhecer aqui a Lor, que é a nossa protagonista, que é uma humana, uma mortal, e ela tá trancafiada já desde os 12 anos de idade dela. Agora ela tem 24, passaram 12 anos desde que ela tá em uma prisão. E eu vou tirar minha coroa porque ela tá caindo o tempo inteiro. A gente sabe desde o começo do livro que a Lor está ali com os irmãos dela, o Tristan e a Willow, e que eles estão ali pelo simples crime de terem nascido. Então essa é a primeira coisa que a gente já fica curioso, que já tem esse mistério aí de por que que ela tá presa ali, por que que ela e os irmãos estão presos ali. O que, que aconteceu com a família dela, o que, que aconteceu para a partir dos 12 anos ela ficar trancafiada naquele lugar. Ela já se mostra desde o começo uma protagonista forte que faz de tudo para sobreviver ali dentro daquela prisão, porque a expectativa de vida naquele lugar é pequena, e ela já sobreviveu junto com os irmãos dela há tanto tempo, né, 12 anos. Ela teve uma vida assim, bem sofrida ali naquela prisão, e chega um momento em que ela é retirada de lá para competir em uma espécie de torneio de um outro reino, que é o reino de Afélio. Nesse reino a gente tem um rei ali um soberano que é o Atlas, um Férico que tá à procura de uma esposa. E sempre que esse reino precisa de uma rainha nova, eles fazem esse torneio, né? E provas aí do desafio da Rainha Sol para saber em quem que vai se tornar a nova Rainha Sol, já que ele é o Rei Sol. Então a Ló Juntamente com mais nove féricas, vão competir em todas essas provas da Rainha Sol para ver qual delas que vai vencer e se tornar a nova rainha. Então ela vai começar a passar as semanas ali naquele castelo, naquele mundo novo. Ela sem entender o que está que acontecendo, por que, que levaram ela para essa prova e por que que ela é a única humana das dez competidoras que é chamada de tributo final. Todas elas são as tributos e ela é a tributo final. A gente vai conhecendo aos poucos o Rei Sol, que é o Atlas. Ele vai se aproximando de algumas das tributos das competidoras, inclusive da Lor. A Lor se mostra uma pessoa totalmente diferente de todas as competidoras, de todas as outras tributos, para coisas boas e para coisas ruins, já que ela cresceu numa prisão, ela não tem assim modos muito delicados, muito de etiqueta, e isso acaba chamando a atenção do rei. E eu acredito que a parte mais legal do livro é a questão das provas mesmo, todos esses desafios que elas vão competir, porque, pasmem, esses desafios são de vida ou morte, tem desafios realmente muito perigosos. Só que a Lor descobre que todas as vezes atributo final que é sempre uma humana morreu em todas as vezes anteriores que aconteceu esse desafio aí da Rainha Sol. A gente tem ali desde o começo uma Férica que vem de uma família muito rica que é uma das competidoras que já não gosta da Lore de cara, chama ela de rata. Inclusive o pessoal ali do reino pede para ela fingir que ela é daquele reino mesmo de Afélio e não que ela veio de outro reino, que é o reino Aurora. E paralelo a isso, a gente vai tendo alguns capítulos narrados pelo príncipe Nadir. Esse príncipe do Reino de Aurora. No caso, ela estava presa no Reino de Aurora, tem um rei lá que prendeu ela e o filho dele, o príncipe Nadir, tem esses capítulos narrados por ele. Então a gente tem uma outra visão da história de coisas que estão acontecendo fora ali do palácio do Reino de Afélio. E todos esses féricos desse continente de Ouranos aí, desse mundo aqui, eles são bem cruéis. No começo do livro, o rei de Aurora fica sabendo que a Lor foi tirada lá da prisão dele e pede pro Nadir investigar. Só que o Nadir desconfia e ele tá se perguntando o tempo inteiro ali por que, que o rei tá tão interessado nessa prisioneira, aparentemente uma mortal normal que não tem nada de diferente. Então a gente vai tendo essa investigação dele, que vai descobrindo aos poucos algumas pistas aqui e outras ali, e também a Lore sendo paparicada ali dentro daquele palácio enorme do reino de Afélio. E como eu falei para vocês, a coisa mais legal são as provas. Só que ao mesmo tempo que você vai lendo sobre as provas, você fica se perguntando: nossa, essas tributos que foram escolhidas ali para competir e se tornarem a rainha são das melhores famílias ali do reino. Das famílias de alto escalão que tem grandes contatos políticos e tal, e você fica se perguntando por que que o reino colocaria essas herdeiras dessas famílias tão importantes numa competição ali de perigo mortal, sabe? Isso é muito estranho, porque durante o livro algumas delas vão indo com Deus, assim, vão de arrasta para cima. Então, isso foi um ponto que eu fiquei pensativo, assim, por que, que a autora colocou dessa forma e ao mesmo tempo parece que ela não desenvolveu tanto? Isso intrincado ao sistema mesmo de magia, esse mundo. Mundo de fantasia. Então a fantasia desse livro ela acaba sendo um pouco mais superficial. A gente sabe que os feéricos têm magia, vivem muitos anos, que tem reis ali com 500 anos, 800 anos, o príncipe Nadir, se eu não me engano, ele tem 300 anos. E a gente sabe também que alguns feéricos têm algumas magias, como por exemplo o rei Sol, que é o rei ali de Afélio, ele tem poderes de ilusão, ele consegue construir ilusões, fazer com que a pessoa sinta que tá num outro lugar, sabe? E cada vez esse rei vai demonstrando mais e mais interesse pela Ló, mas a gente só fica sabendo das coisas ali dentro do palácio, ou as coisas também que o Nadir tá narrando nos capítulos dele, mas a gente não sabe mais sobre esses reinos, a autora não aprofunda sobre a história desses lugares. A gente sabe que tem um reino que ele acabou se dissolvendo, que é o reino de coração, e que a rainha desse lugar desapareceu no mundo, enfim. E aí, como a Lore vai se aproximando mais e mais do rei de Afélio, a gente começa a se perguntar por que, que ele tá tão interessado nela, por que, que parece que ela é a favorita dele de todas as tributos, sabe? E a gente começa a desconfiar um pouco dessa situação. Mas ao mesmo tempo, a gente também não sabe se vai ter alguma coisa aí, porque o rei sempre trata ela muito bem, sabe? Tanto quando eles estão com outras pessoas, quando eles estão sozinhos. E aí, quando a Lor foi tirada lá daquela prisão, ela foi tirada por o capitão da guarda do rei. E a gente fica sabendo também que cada uma das tributos, cada uma das competidoras, vai ser treinada por um guardião ali, que é do exército do rei. E no começo, esse guardião, que inclusive ele é um férico que tem asas, e eu esqueci de comentar também que o próprio Nadir, o príncipe, ele também tem asas, então a Gente tem alguns férios que tem essa característica de terem asas enfim para a história continuar né para a história acontecer a protagonista aceita participar dessas provas até mesmo porque ela sabe que se ela se tornar a rainha sol ela vai ter chance de libertar os irmãos dela da prisão então ela o livro inteiro faz tudo pelos irmãos pensando nos irmãos assim como ela fez as coisas lá na prisão coisas como se prostituir enfim fazer várias coisas que ela não se orgulha mas que ela sabe que foi necessário para que ela pudesse sobreviver então ela continua fazendo isso ali participando das artimanhas e das politicagens da corte do reino de Afélio. Então a gente passa o livro inteiro ali se perguntando por que que o rei tem tanto interesse nela? Se ela vai vencer? E se ela vencer, quando ela ficar de frente ali para um artefato, que é o espelho sol, se o espelho vai realmente reconhecer ela como uma rainha? Então a gente passa o livro tentando saber, tentando entender e juntar essas peças do motivo de ela estar ali, de o um motivo de dois reis terem tanto interesse nela. Assim, quem é ela de verdade, sabe? E aos poucos ela vai conseguindo algumas pistas aqui, outras ali, com pessoas no castelo, criados que vão soltando algumas fofocas no meio do caminho. E esse guardião dela que tirou ela daquela prisão, ele aos poucos vai se apresentando ser um personagem assim, bem babaca, bem chato. Ele acaba incomodando muito assim. Aí chega pro final do livro, ele já tá praticamente meio que armando contra ela, assim, sendo realmente muito babaca, muito indelicado. Inclusive o livro inteiro ela fica chamando ele de cuzão. Então, dentro dessa história e quais que foram as minhas impressões. A primeira coisa que eu queria elogiar da história é a ambientação. Eu gostei muito da forma como a autora, mesmo numa escrita bem simples, assim, ela conseguiu fazer com que a gente emergisse dentro daquele universo, principalmente dentro do reino de Afélio e dentro do palácio. Assim como a capa dele brilha aqui dourado, o palácio, ele é todo de ouro, tudo é de ouro, portas de ouro, o chão tem coisas de ouro, com os mármores ali. Os vestidos que as tributas vestem, são dourados, sabe? É tudo tendo aquela opulência gigantesca, sabe? Muito luxo. Então, foi realmente fácil imaginar esse palácio por dentro, um castelo realmente que parece vindo de um mundo de fantasia, assim. Isso foi uma coisa que eu gostei muito, a ambientação num livro de fantasia conta bastante. Só que como eu falei, assim, a fantasia, ao mesmo tempo, ela é muito rasa, sabe? Ela é muito superficial. Eu acho que a autora deveria, pelo menos nesse primeiro livro, para criar uma base mais forte, chamar a atenção dos fãs de fantasia, ela deveria ter desenvolvido mais essa questão fantástica, essa questão dos féricos, a gente entender mais como que funciona os poderes deles, a própria monarquia deles, as sucessões ali, porque a gente não sabe muita coisa. Tem até uma prova que a Lore precisa ir numa biblioteca, pesquisar a história de Afélio, porque uma das provas vai ser de conhecimento sobre aquele reino, sabe? Então a gente fica querendo mais, querendo saber mais sobre a história daquilo ali, mas a autora acaba não entregando, acaba não contando. E a gente fica, o livro Inteiro querendo entender por que, que a Lor foi escolhida para ali, se o rei tá interessado nela a ponto de roubar nas provas para que ela vence para que ela se torne rainha, e por que, que ele quer tanto que ela se torne rainha, e por que, que o outro reino, o reino de Aurora, de onde ela veio, jogou ela e a família na prisão, por que, que o outro rei tá interessado nela também, em saber o que, que aconteceu com ela, o próprio príncipe também querendo descobrir tudo. E assim, é uma coisa que a autora acaba não entregando no final. Ela não entrega essas respostas que a gente precisa. Desde o começo, quando ela chega no palácio Sol ali do, enfim, do reino de Afé, e do Rei Sol. A gente quer saber mais sobre esse torneio, né, sobre esse desafio aí da Rainha Sol, por que que tá acontecendo? Enfim, por que que ela tá ali? Tudo isso a gente vai tentando descobrir, a gente vai querendo respostas e a autora dá uma respostinha ali ou outra, algumas migalhas só, e isso acabou me decepcionando um pouco, porque eu queria muito saber mais sobre esse universo. Como vocês sabem, eu gosto muito de histórias com fadas, com feéricos, tanto que a Holly Black é minha autora favorita. E eu esperava mais desse mundo fantástico. E ao invés da autora trazer essa construção maior do mundo dela aqui nesse primeiro livro como uma base mais sólida da fantasia, ela focou mais no romance. Então, esse livro aqui é uma romantasia que foca bem mais no romance e tem a fantasia como uma coisa mais superficial ali, um pano de fundo, e também um objetivo que a, a protagonista vai alcançar, né, que é essa questão de cumprir as provas e tentar se tornar a rainha sol. E também com esse foco no romance que a autora deu, ela trouxe também muito hot pro livro. A gente tem bastante cenas de sexo eu achei que não ia ter tanto, até mesmo porque aqui no início do livro, a autora coloca uma nota, onde ela diz assim, ó Nesta série, o romance tem um ritmo um pouco mais lento, por isso as cenas mais quentes ficarão para a continuação, isso eu prometo. Aí, ah, se isso aqui que eu li não é as cenas mais quentes e mais picantes, eu imagino o que, que vai ter no próximo volume. Eu entendo que é uma característica bem de feéricos serem despudorados, assim, em festas ali eles estarem em estados de nudez diferentes, enfim, né, tem essa característica mesmo dos féricos, deles serem assim, deles serem bem sexuais também, mas não tem muito motivo para isso acontecer no lugar da fantasia, sabe? Ficar focando bastante nisso. A gente tem, eu acho que, umas quatro ou cinco cenas de sexo, assim, bem longas, digamos assim, com bastante detalhes, com bastante descrição, e como tinha esse aviso da autora, eu não tava esperando por isso. Daí passou a primeira, daí eu fiquei, hum, passou a segunda, passou a terceira, daí eu já tava, gente, eu quero saber mais da história. Se a autora tivesse realmente entregado a parte da fantasia, eu ficaria tipo. Ok, beleza, sem problema nenhum. Só que aí ela trazer isso em detrimento de desenvolver a fantasia, isso me decepcionou um pouco. Porque eu sou uma pessoa que, particularmente, eu não gosto de livro com hot, eu não gosto de ler cenas de sexo, eu realmente não curto. Mas, em meio a isso, eu posso dizer para vocês que um ponto positivo que esse livro tem em relação a isso é que a gente tem casais aqui que tem bastante diversidade, que tem representatividade. A gente tem féricos do sexo masculino que se relacionam com outros féricos do sexo masculino, a gente tem também um casal de duas féricas Então a autora trouxe essa representatividade. Também ela trouxe representatividade étnica porque não só nos humanos, mas também nos féricos. Além de terem féricos com asas e sem asas, a gente tem féricos que têm tons de pele bem diferentes. Tem féricos aqui que são negros, tem féricos que têm a pele bem clarinha, tem féricos ruivos. E é muito legal inclusive que a cor da asa deles acompanha a cor de pele. Então a gente tem até personagens que estão na realeza ali, reis e rainhas de outros reinos que eles têm a pele negra e tem as asas escuras também, meio como se fossem de couro, assim, com um estilo diferente, sabe? Então, essa questão da representatividade que a gente tem, eu achei muito legal a autora ter colocado, sabe? Ficou uma coisa bem natural, assim, porque são vários personagens que têm essa diversidade, sabe? Tanto de sexualidade quanto de etnia. E assim, porque eu falei no começo do vídeo que esse livro lembra um pouco a Seleção, a cutar e também Trono de Vidro. Essa parte da protagonista tá presa e ela ser especial, né? Normalmente é Protagonistas de livros de fantasia são assim, tem alguma coisa de diferente, assim como a gente tem na protagonista de Trono de Vidro, que ela não é só aquela personagenzinha que a gente imagina no começo. Então, ela era uma personagem que estava presa e que foi libertada para competir num torneio. Então, é a mesma coisa que a gente tem em Trono de Vidro, mesma coisa que a gente tem aqui. E essa parte de serem mulheres que são selecionadas para cumprirem esses desafios e ver qual delas que vai se casar com o rei, se é a rainha. Então, isso é uma coisa que a gente vê em a seleção, e até mesmo o próprio rei ali de o Rei Sol, ele lembra um pouco o Maxon, nas atitudes dele de, ah, quer beijar a protagonista, quer estar com ela, quer conhecer ela, mas ao mesmo tempo, a protagonista sabe que ele também tá saindo com as outras, querendo conhecer as outras, então tem essa semelhança também, e tem também a semelhança com a Kotar, por conta dos feéricos em si, os feéricos são muito parecidos, o estilo deles, alguns que tem asas também, tipo, tem o Rhys lá, e assim como a gente tem no primeiro livro, que a gente acha que a protagonista vai ficar com o um personagem, depois a gente descobre que ele não é tudo aquilo, né, que que não é bem assim a situação e que ela provavelmente vai ficar com outro. E se eu digo uma coisa para vocês, provavelmente com outro que tem asa. Então, assim, tem todas essas semelhanças com essas histórias. Só que essas histórias foram lançadas há bastante tempo atrás, né? Esse aqui é um livro lançado recentemente, assim. Então, eu fico pensando até que ponto que os autores vão reciclar plots e tal. Alguns tipos de plots de fantasia são legais. A gente gosta, às vezes, de rever nos livros, né? Um tipo de plot que a gente gostou, de ter aquilo de novo, ter aquela familiaridade, né? Se sentir a naquele reino de fantasia, mas tem assim, coisas que dariam para ser um pouquinho diferente. Então eu acho que a autora deveria ter tentado, ao menos, inovar um pouquinho aqui em algumas coisinhas assim que já faria com que o livro tivesse um diferencial, sabe? Como eu falei, é um livro que eu achei bom, mas que tem pontos assim que poderiam ser bem melhores. Então a minha experiência com esse livro foi uma romantasia que tem a fantasia mais superficial, que foca mais no romance e tem essa parte mais quente, né, com as cenas hot, que eu não curto tanto, mas que trouxe perguntas que, assim, infelizmente não foram respondidas nesse Primeiro livro, mas que me deixaram sim bem curioso para ler o próximo livro e tentar descobrir a resposta dessas coisas que eu quero saber, por que, que a protagonista estava presa, qual o interesse que esses reis têm nela. Então eu pretendo sim ler o próximo volume, só que realmente eu trago essas críticas para vocês, esses apontamentos em relação à fantasia, não ser muito bem desenvolvida, tá mais de plano de fundo, e a autora focar, estejam avisados que ela foca bastante no Hot e provavelmente nos próximos livros vai ter mais, né? Já que ela falou que vai ter nos próximos livros. Mas agora eu vou fazer alguns comentários. De de algumas opiniões minhas e de algumas, digamos assim, suspeitas que eu tenha, que vão ser spoilers. Não vão ser spoilers, assim, muito pesados, nem nada nesse sentido, que vai estragar a experiência de vocês. Mas eu deixo avisado aqui que eu vou comentar sobre alguns acontecimentos específicos e também do final do livro, enfim, da narrativa, que podem ser spoiler. Então, vamos lá. Desde que a Lor sai dessa prisão, ela tem um tipo de um colar ali com ela, sabe? Um, um rubi, não, não sei bem. Mas é esse que tá aqui, ó, na, na capa do livro. E ela carrega aquilo para todo lado, mas pro final do livro a gente descobre que os pais dela, quando eles morreram, eles pediram para ela proteger aquilo ali e tal. E aí o que que eu comecei a me perguntar? Cada um dos reinos do continente de Ouranos tem um artefato ali, tem um, um objeto mágico, né? Diafélio é o espelho sol, tem outros que tem um cetro, ou um diadema, uma coroa, sabe? E eu acho que essa rainha que desapareceu, né? Essa coisa aí que aconteceu lá daquele reino de coração, eu acho. Acho que a Lore veio de lá. Eu acho que os pais dela deveriam ser o rei e a rainha. Que de repente, por algum motivo, acabaram saindo do reino lá e se escondendo. Porque eles moravam, parece que numa cabana na, na floresta. Alguma coisa assim. Porque a Lore, ela tem alguns flashbacks. Então eu fico pensando que a rainha... De coração, do reino de coração, deveria ser a mãe dela e que foi assassinada pelo rei ali de Aurora e aí prendeu os filhos porque eles eram crianças, né? Enfim, eu fiquei pensando nisso, sabe? Eu acho que realmente deve ser, porque assim, a autora não revela, ela só diz que a protagonista é especial e que ela tem um segredo. E uma hora a protagonista comenta, ai, como que o Atlas descobriu isso, sabe? Tipo, como que ele descobriu o segredo dela? Mas não conta pra gente. E assim, a narrativa é em primeira pessoa, a protagonista tinha que, em algum momento, pensar quem ela era, sabe? Então isso acabou me incomodando, assim, da autora não trazer essas revelações no final. Claro, a autora não precisa entregar tudo no primeiro volume de uma série que vai ter quatro volumes a princípio, mas ela poderia entregar algumas respostas, sabe? E a gente também fica sem entender o porquê que o Atlas quer tanto que ela seja rainha. Num dos encontros que eles têm, ele que ele fala sobre a magia dele, né? Que é essa magia de ilusão e tal, ele também comenta que quando ele se casar, né? Se unir a uma rainha, né? Os dois féricos ali que ele vai conseguir acessar todo o poder dele, ele vai ficar super forte. Só que assim, isso deixa claro que ele quer se casar, quer se unir com alguém, ponto, né? Porque ele vai ter o poder dele completo, como Férico. Só que não porque ele quer a Lor. Será que a rainha de coração e os descendentes dela eram tão poderosos assim que o rei de Aurora prendeu ela e não matou ela e que o rei de Afélio quer tanto ela assim? Não sei. E também eu não entendi muito bem desse guardião da Lore, que é o capitão aí da guarda, que era pra treinar ela e tudo mais, que ele acabou tendo um monte de atitudes, assim, bem babacas com ela. Parecia que ele queria acabar com ela o tempo inteiro, sabe? Queria que ela fosse embora dali. E aí ficava dizendo pro rei que não queria que o rei casasse com ela, que ele tava cometendo um erro. E assim, a autora também não revela pra gente. A gente passa praticamente, assim, a metade do livro com raiva dele e sem saber o porquê que ele tá tendo essas atitudes. Sendo que no começo ele era até ok, assim, com ela. Mas depois ele se tornou insuportável, sabe? De ela chegar tá machucada e ele pegar e tipo tá segurando ela e jogar ela no chão sabe ela se machucar mais então assim são algumas atitudes que eu achei meio sem sentido sabe dele e esses féricos aqui eles também são como eu falei são bem agressivos assim no sentido de que eles são bem cruéis só que eles vão para um nível de crueldade que é meio burro sabe? falando do príncipe Nadir lá que é o príncipe de Aurora ele vai pesquisar algumas coisas procurar no escritório do rei né no escritório do pai dele se ele encontra alguma pista sobre a prisioneira que fugiu mas o pai dele por ser um rei é uma espécie de férico especial, é um férico imperial. Então é óbvio que o pai dele ia descobrir que ele teve lá, sabe? Mesmo ele mexendo na magia que tinha no escritório, que tava ocultando as coisas e tentando colocar a magia de volta no lugar. Mesmo com tudo isso, era óbvio que o pai dele ia descobrir que ele estava lá, sabe? E aí, também quando ele vai lá na prisão para tentar descobrir mais sobre essa prisioneira que fugiu de lá, né? No, no caso, a Ló, ele acaba matando o diretor da prisão, assim, do nada, sabe? bem Sendo bem cruel e sendo Burro também, porque ele deixou o corpo lá na prisão, lá normal, para quem quiser se ver. Então é óbvio que o pai dele ia descobrir que ele foi lá na prisão tentar saber de alguma coisa, tentar conseguir alguma pista, né? Porque deixou o corpo lá, sabe? Eles acabam sendo tão cruéis que tem umas atitudes bem burras. Porque assim, o príncipe em específico, ele não é novinho, sabe? Ele tem 300 anos, apesar dele ser um príncipe e tal, ele tem 300 anos. Então não faz muito sentido. Aí essa coisa da rixa, essa rivalidade feminina entre a Aló e a outra tributo ali, a Prícia, que é uma das lá uma das melhores famílias assim é meio Sabe, eu, eu não, não curti assim, achei que não tinha necessidade. Enfim, as minhas considerações de spoiler são essas, que os personagens tiveram algumas atitudes meio burras, e de a autora não revelar pra gente essa questão de onde que ela veio, quem ela é, por que, que os reis querem ela, se ela é mesmo aí do reino de coração. Porque nessa nota que a autora faz no começo do livro ali, falando que a partir dos próximos que vai ter cenas mais quentes e tal, ela também fala pra gente ficar de olho nos easter eggs. E aí a gente acaba focando nisso e acaba meio que. Desconfiando de, de tudo ali, e se for isso, vai acabar sendo um pouco óbvio, então eu fico meio assim, sabe? Por fim, então, A Rainha sol é um livro que eu achei bom, o primeiro livro de uma série que é interessante. Gosto muito de féricos, gosto muito de romantasias, mas a minha principal crítica é o excesso de hot que tem no livro e a fantasia ser muito superficial, assim, fica muito de pano de fundo. Me conta ali nos comentários se vocês ficaram interessados em ler esse livro e se vocês quiserem comprar ele, eu indico para vocês comprarem na Amazon e se vocês comprarem. Pelo meu link que fica ali embaixo na descrição do vídeo, vocês contribuem muito com o meu trabalho. Inclusive, você não precisa comprar só livro, pode comprar qualquer coisa no site da Amazon que me ajuda bastante. E se gostaram do vídeo, não se esqueçam, por favor, de clicar em gostei ali embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. É muito importante que você ative o sininho, porque a maioria dos inscritos não tá recebendo as notificações de vídeos novos. E para acompanhar as minhas leituras mais em tempo real, me sigam nas minhas redes sociais. Todas elas são arroba Eu tô sempre conversando com vocês sobre leituras por lá, postando conteúdos, ao canal aqui também e a gente se vê no próximo vídeo tchau!